Fala, meus amigos, eu sou o Leandro Paixão, da loja CH Bagazine. Vou apresentar para vocês essa bicicletinha Speed aqui, montada, tá? Essa bicicleta, na realidade, eu montei para mim e ela ficou um pouquinho alta e eu não estou usando, então é por isso que estou fazendo o vídeo, que é para venda. Enfim, vamos lá. É um quadro Absolute, um kit Absolute com quadro em alumínio, garfo em alumínio, tamanho 54, tá? Eu montei essa bicicleta todinha de cabo a rabo, torquei tudo bonitinho. Ela tá com o grupo 100% Sun Race, então ela tem os freios dianteiros na cor preto, modelo Sun Race R90, freio traseiro também, conjuntinho. Câmbio dianteiro Sun Race, modelo R80, câmbio traseiro Sun Race, modelo R80, pé de vela duplo R90, o cassete é Sun Race também, 11 por 28 dentes, tá? Ela é 16 velocidades. O conjunto de rodas é o Visan Tour. Eu não lembro, é o Visan Tour Road. Eu preciso verificar se ele aceita tubeless. Eu não lembro aqui, depois eu verifico e vocês mandem aí nas mensagens. O pneu ele já é para tubeless, tá? Corsa Pro, tá montado com câmaras. Mas ele já é tubeless, pneu dianteiro, traseiro, aqui ó, o conjuntinho da mesa Transex, tá? De, se não me engano, 100 mm de comprimento. Essa aqui é 0 graus, deixa eu ver se ela mostra aqui. É isso aí. Guidão Zoom, 440 mm. Ah, e esquecendo dos mudadores de marcha também, Sun Race R80. Os cabos e conduítes aqui tudo original, ó, com o regulador aqui, esticador de cabo também, tudo originalzinho da Sun Race, ó. Cabine em aço inox, o canote, que marca aqui é o canote, não lembro aqui, se eu não me engano é Zoom ou Totem, selim Absolute, aquele modelo Recover Zone aqui, ó, com aquela, esse tem aquele modelo com espuma com memória, tá? É uma espuma injetada. Enfim, esse pedalzinho eu coloquei só para não ficar sem, né? Que obviamente quem vai andar de speed vai andar com um pedal de encaixe. Então eu tô apresentando para vocês a bicicleta e as peças. O número de raios aqui dá para ver que é uma... bem poucos raios, né? Que deixa bem mais leve. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... 20 raios a roda dianteira, a traseira é mais, vou contar aqui para vocês, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, a roda traseira 24 raios, os cubos são de rolamento, né, da marca Visan mesmo, modelo Road, aquele martelinho, sistema de bastante martelinhos aqui atrás, enfim, essa é a bicicletinha. Tá um excelente custo-benefício, vocês olhem, quem tiver dúvida, pergunta. E só pegar e pedalar, tá certo? Obrigado por assistirem o vídeo e até mais!